Ei! Aoba, rapaziada, bom dia, bom dia, bom dia. Mais um dia se iniciando aí, viu, galera? Com a sua presença ilustre, beleza? Galera, mais uma chance aí para nós fazer melhor do que ontem, beleza? Estamos com a programação normal ativa. Bom dia para vocês, certo? Como passou o Natal? Tava muito animado pro Natal. Natal foi bom. Inventei de levar um vinho para beber no Natal junto com a família, beleza? Bebi esse vinho no dia 24. Mas além de eu ter bebido o vinho lá, né, um parente lá me intimou para beber uma cervejinha também quando o vinho acabou. Então eu misturei vinho com cerveja e o resto é história. O resto é história. Obrigado pelos 11 meses, Pete. Mano, dive ou não dive essa carniça, mano? É um brown, mano. É um brown, mano. Feliz Páscoa. Porra, é essa? O cara só me ignitou. Pera aí, MF! Pera aí, MF! Não era pra comprar a Play, não! Oxe, que negócio esquisito, mano. Mano, o Silas ficou spamando ping vermelho. Era só sair, pô. Manda my bad no chat aqui, a culpa foi minha. 15, 15 é o caralho. 15 é o caralho. Fala, Luiz, bom dia a todo mundo aí, galera. Ó, se o Silas cobrar, eu tô em paz. Mas parece que ele não vai cobrar ninguém, mano. A MF tá dura. Se tira a MF dura. Beleza, cobrou. Feliz Natal e feliz Ano Novo, meu lindo menor que três. Valeu, Gelatina Swag. Obrigado pelos quatro, Fifiu. Nossa, deu ruim pra você, hein, José? No máximo ele mata um, mata ninguém. Bom, posso ir pro Arauto agora, creio eu, é isso? Obrigada, Marquinhos, por melhorar minhas manhãs no trabalho. Por nada, mano. Obrigado você aí. Peraí que eu já agradeço, velho. Vai até o final, Ri. Até o final, meu garoto. É até o final aqui. Se tiver uma Kindred aqui, fodeu, velho. E tem, né? Ela acabou de pegar a marca. Acho que a melhor coisa que eu faço é. Nossa, José, que você tá arrumando, mano? É que o José tá arrumando, mano, que essa Kindred aí, mano. Pelo amor de Deus, dragão foi esse, mano? Que dragão é esse? Presente de Natal, olha lá. Tô aqui, garotão. Salve, Marquinhos. Tu é monstro, irmão. Sucesso sempre melhor que três. Vai matar eu não, fi. Valeu, Lemão. Pegou. Lemão, obrigado pelos 2 meses de sub, viu, dog? Por um segundo achei que aquele cara me matava, mas não matou não, hein, velho. Muito bom. Ward aqui atrás. Só não morre, meu garoto. Só não morre. Pega a barricada. Pega mais uma. Rouba não, doidão. Pera aí. Startar isso aqui é ruim porque a Riven tá top sem TP, mano. Troca dragão por torre que é melhor. Se aquele cara morrer é porque ele foi bobo. Será que é esse o original? Ah, não era esse, mano. Dá pra ser ousado e tentar roubar, velho. Vale a pena? Não. Mas vamos. Será que dá tempo, mano? Se a Seraphine lutar, dá tempo, mano. Não me arrependo de nada. Feliz Natal. Você é bom demais. Valeu, papai. Sei que é bom. Obrigado, Wolf. Valeu pelos 2 meses, viu, dog? Pô, galera, eu fiquei na dúvida. Essa play aqui agora era pra eu ter roubado esse dragão, mas eu fiquei na dúvida. Eu fui querer roubar a galinha, depois eu fui querer matar a Leblanc. Acabou que eu só matei os caras. Essa tá sendo a melhor build do Graves. Acabei de começar com boneco. Não é que é a melhor, né, mano? Mas é a melhor pra esse jogo. Tipo, o time dos caras tá papel.
Eu rushei double letalidade com coletora pra dar IK, né? Mas tem jogo que você pode fazer outro item no early game, né? O item de tirar o ward lá. Esse jogo eu não fiz, não. Mas é uma boa build, pode fazer ela que ela é boa. Crítico não vira? Vira, mas na jungle dificilmente eu faço, mano. Eu posso fazer esse jogo, sabia? Mano, eu não aceito você sair vivo, véi. Você tá tentando dar seu daninho aí, amigo? Vem cá, Riven. Achei que você tava vindo aqui, Riven. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Mano, que cara inflamadinho, né, mano? Ele vai sair vivo ainda, não é possível, velho. Que porra é essa, velho? Tá acontecendo, mano? Tô entendendo é mais nada. Mas foi brinde. Do nada os caras ficaram malucos. É o espírito natalino, né, mano? Tinha step lá vindo, como é que foi? Mas deu tudo certo, né, mano? Se você tá aqui, se você voltou, né? Se você voltou, deu bom. Por que que vai tá tentando matar um Brown, hein, parceiro? Vai estar tentando matar um Brown. Pra base, nós, você pensar, né? Ó, eu posso fazer uma build com Dominique e Gumi, hein, mano? Será que eu devo? Acho que eu vou fazer, hein, mano? Pega esse aqui pra penetrar agora. Depois um Gumi. Aí é uma build crítico com letalidade, né? Acabou de deixar o jogo difícil, ó, galera. Esse aqui é o League of Legends, um jogo de situação, né, mano? Olha a Serafina jogando. NT. Oh, recebi uma info hoje cedo aí, galera. Eu tô ligado que tem alguns médicos no chat, né, mano? Tem aquela questão também de que o chat sabe de tudo, mas não necessariamente eles estão certos, né? Mas eu recebi uma info que a água tônica tira libido. Alguém já ouviu falar sobre isso, mano? É miragem do sistema? O que que é esse movimento? Meu Deus, me ajuda, mano. Que carniça é essa? Só em Goiânia? Só em Goiânia é fã. Me parece falso. Não tem nenhum médico online aí, mano. Água tônica, essa bebida contém quinino ligado à diminuição da função sexual. Portanto, evite antes do sexo. Ah lá, é true mesmo a parada, mano? Parece que é true, hein, mano? Tá vendo? Eu não tô pensando pra jogar, galera. Eu só tô jogando igual um cavalo, mas acho que era bom startar isso aqui, vamos? Que tal? Vai ter que ultar, hein? Critou e não ultou, hein, mano? Caralho, tamanho da bilunga do cara ali, filho. O que será que deve ser o monotimo bombinha? Acho que nós não para não, hein, Riven? Ou nós para? Morreu, Pignite? Morreu, tá bom. Putz, mano, acho que eu dei um over desnecessário aqui. Legal, hein? Vamos ver. Posso morrer não, devo valer mó nota, mano. Devo valer um K. Nossa, ME, faz isso não, meu bebê. Vem cá, próxima wave nós entra, Serafine, vem comigo. Pô, isso aqui tá ruim, não tá não, mano? Isso aqui tá ruim demais, mano. Pô, essa Zeri tá inflamada, hein, mano? Tá batendo docinho ele, hein, mano? Aqui fedeu, viu, família? Imagina a paciência desse cara, mano, pra conversar com qualquer pessoa na vida real. E eu já falo meio lento, né? Meio 15M. Me pila! Ah, mano, a MF não veio na luta e morreu, velho. Fodeu, perdi o flash que mata a Zeri e não vai ser GG. O jogo tava ganho? Pois é, mano, tava facinho. Nós deixou o jogo facinho, mano. Ó o Silas como vai.
Bom flash da Kindred, viu, véi? Nossa, ainda bem que eu consegui dar esse dash aqui, mano. Olha o dano do time deles à distância, que doideira, velho. Olha a MF apertando R, que gracinha, velho. Ah, olha o jeito que ele morreu, coitado. Ai, olha o shield do Brown, mano. Que cara bom, velho. Não sei se vocês prestou atenção no shield do Brown, mano. Ele tirou todo o meu dano que ia matar o cara. Aqui acabou, hein, galera. Safado. Vou chamar o cara de safado. Mano, vocês viram o que o Brawlzão fez, mano? Que cara inflamado, hein, mano? Que carinha embaçada esse Brawlzão, mano. Tá maluco, mano. Aqui deu pra ver que um suporte manda boa, não dá não, galera? O que esse Brawl fez, mano? Mas se bem que a Zed também jogou demais, né, mano? A Zed deu muito dano, velho.